Bom dia! Bom dia, tudo bom? Bom dia não, né? Acho que é boa tarde. Gente, estamos aqui de novo no mall, querido. Tá aberto aqui? Porque preciso comprar uma coisa muito importante, faculdade. Acho que não precisa nem ser estudante pra ver que isso é importante. Mas eu preciso de produtinhos da Apple. Por que Apple? Não, não precisa ser da Apple, né? É, porque é o que eu quero. Ah, então eu quero um tênis que eu vi ali fora da Versace. Gente, eu adorei esses tênis aqui. Gente, eu adoro coisa que brilha, olha. Isso na promoção. É que aqui, depois do Natal, tudo tem promoção, porque é o resto do resto, né? Uhum. Então, gente. Tem as coisas que brilham, então você vê as coisas que brilham, as pessoas não compram. Ai, eu adoro as coisas que brilham, dane-se. Uma pausa pra comida. Vamos comer um teriyaki grelhado. É, então, né? Tive que parar pra comer porque, mano, não dava, tava com muita fome, tipo, não aguentava mais, tava infartando já. A Sueli não estava com fome. É, mas eu recomendei isso aqui, que eu trabalhava aqui antes. Não no restaurante. E aí eu sempre comi isso aqui, gente. Isso aqui dá para, tipo assim, almoço e janta. Não parece muito, mas é muito pra caramba. E eu pedia isso aqui e macarrão. E não é caro, era, tipo assim, 12 dólares. Isso aqui tudo com macarrão. Aí vinha muita comida, muito. É muito bom. A nossa missão de hoje é bem simples. Você vai na Apple, provavelmente vai estar lotado, porque o shopping inteiro está muito lotado. Final do ano, né? É, então existe a gente ficar muito tempo lá. Vamos comprar um MacBook da Su. A Su vai comprar um iPad também pra ela. Não sei, uma coisa ou outra. E ela falou que vai comprar um PS5 pra mim. Mentira! Aqui, amiga, o que você acha desse aqui, ó? Ah. É pra mais rápido. Oh, não. Não, vamos nesse aqui, olha aqui. Qual? Ah, o maior de todos? Mas eu não quero tão grande assim. Mas é esse aqui, ó. Porque... iPad Pro, $1,000. Aham. E aí se você parcelar, que é a melhor parte, deve a canetinha, não sei se é coisa. Não, não é minha canetinha, não. $1,000 por mês. Aí aqui, ó, você pode fazer várias coisas. Vamos fazer aqui uma agenda, ó. Ah. Não funciona, você tá vendo, né? Eu acho que tá descarregado a canetinha. Tá sabendo muito, hein? Eu tenho uma pergunta, você não ia comprar um Mac? Não era aquilo que você ia comprar? Eu não sei, ou um Mac ou um iPad. Um iPad, é. Você pega, mais fácil carregar, né? Pra carregar pros lados. Porque assim, se você for comprar, por exemplo, ela queria comprar um menor no começo. Só que o menor é quase o celular dela. É, é muito canal. Assim, é maior do que o iPhone, obviamente, né? Melhor você comprar o grandão, aquele lá, ó, monstruoso. Ah, não tem como estudar na sua faculdade com isso aí não, cara. Confia. Deixa eu ver. Aí, ó, vida, esse é bonito. $500 é rosa, cara. É, esse aqui não dá pra ver. Deixa eu ver. Não, esse é ridículo, velho. Esse é... 640. É, 700. E esse aqui é 500. Aí é maior. É, não entendi. É, porque provavelmente isso aqui deve ser um processador melhor, memória melhor. Isso aqui tem 256 espaços, isso aqui deve ser menor, entendeu? Não, o 64 que eu vi que era 700. Ah, então não sei dizer não. Tá, pelo que eu entendi, o mini, que é bem pequenininho, tá 700. O iPad décima geração tá 600, 600 e pouco, né, com taxa. E o maior de todos, que é o Air, ou Pro, é o Air ou o Pro? Está que a gente estava vendo. Ó, bem, esse aqui é um trambolho, hein? 1.300. Jesus Cristo. Acho que é um pouco demais pra mim. O iPod. O iPad Pro. Uhum. 128 é 800 dólares. Uhum. O 256 é quase 900. Uhum. O 500 é 1.000. Uhum. De 1 tera é 1.400. 2 tera não dá. Você não precisa disso tudo. Sim. Aí o iPad Air, uhum. 64 é 600. Que hoje... é esse aqui? Não, esse aqui é décima geração. Ah, tá. Provavelmente o Air deve ser algum desses aqui. Pra mim parece tudo igual. É. Aí tem esses preços e o iPad, que é esse aqui da décima geração, o mais barato é $400. Que é $100 a mais que isso. A menos. A menos. Tá sabendo bem. Até matemática. Sinceramente. Na lógica da rede quadrada que envolve Bhaskara, que envolve o Einstein, eu compraria o MacBook. Vamos ver o MacBook. É muito melhor, cara. O MacBook agora. Então, esse daqui, ó. O MacBook você pode clicar nas coisas. Aqui, ó, tem 8 GB. 8 GB é muito pouco. O meu antigo tinha 200
200 e... Eu acho que era 256, alguma coisa assim. Tá sabendo muito, hein? 8 GB de memória, não 8 GB de espaço. Qual a diferença? Também tudo igual. É bom iPhone, é só um. Esse aqui tem 256. Esse aqui de HD tem 512, tem mais HD que o seu. Mas aí, você não quer esse modelo, não? Não, então, porque eu sei que o meu antigo, ele tinha, acho que 1 tera, mas se aconteceu alguma coisa, que teve que formatar, e aí, tirou bastante tera, giga, sei lá. Enfim, mas eu quero igual o seu, gente. O Mário tem um, que ele comprou, que ele tem, tipo, aqui... É touch, eu acho super legal. Qual o nome do seu? Telinha, você compra e não sabe? É tipo assim, ó. Ele é uma telinha que tem aqui, aí eu consigo dar os comandos. Tipo assim, abrir o Photoshop, tem os comandos. Música, tem os comandos aqui em cima. É daorinha, cara, é daorinha. Quer comprar o meu? Eu te vendo agora, $2,000 se você quiser. Você nem pagou 2,000 nele. Quem tá, você tá querendo o meu, tá vendo o meu aqui? É raro, então eu te vendo por $2,000 se você quiser agora. Eu procuro, não tem problema. Será que saiu de linha? Porque não tô vendo nenhum que é touch. Bora que ver. Tem mais pra lá, bora ver. Vamos, nesse mundo de gente. Cara, tá muito cheio isso aqui. Filma aí pra pessoal ver. Final do ano, né? Olha, gente, que fofo. Ah, eu vou fazer isso, ó. $1,000. Mas é que deve ser o acessório incluso depois, né? Tem que pagar toda a parte. Eu gostei desse aqui, ó. Todo branquinho. Vamos ver aqui, ó. Ah, impressionou tudo, cara. Que da hora. É um mini computador. YouTube. Vamos dar view pra gente. Ih, cadê? Aqui, ó. Você não entendeu? Ah, não tem como dar like. Deixa rolando. Vamos embora. Gente, ó. Achei um aqui dando sopa. Achei interessante. Eu queria virar, mas não consigo. Tem um fio aqui. Mas olha, esse daqui, $500, correto? $499. Sim. Aí você vai precisar de uma caneta, provavelmente. A caneta, $99, ok? Meu Deus. E aqui, ó, esse suporte com teclado. Ou não, esse teclado, sei lá. Esse aqui tem teclado? Esse é teclado. Então, tem teclado para isso, ó. Não, tem não. Não? Isso aí é só o suporte pra ficar em pé. Esse é 39, só esse suporte. E o teclado, igual esse aqui, ó, por exemplo. Com certeza que não é? Eu acho que é. Não, ó, isso aqui é só pra ficar em pé. Isso aqui é a mesma coisa. Mas aí não tem o teclado. Fica lá. Meu Deus. Sem a gente abrir. Vai, você consegue. Não é difícil. Vai, você consegue. Não tem teclado, não. Eu te falei que não tem? Por esse preço também, um teclado Bluetooth. Um teclado provavelmente deve ser $150. É. Tudo em 700. É, 700 conto. E se você for comprar um Mac, é 800 mil? 800 mil. É a partir de $1,000 o Mac. Então, o que você acha melhor? Você tem que pensar em duas coisas. Tem que pensar na parte de você se locomover. Então, tipo assim, eu preciso ir pra faculdade. Você vai levar o MacBook com você e levar o tablet. Ah, eu tô no avião. E o que é mais fácil é você trabalhar com ele. Eu acho que o MacBook é mais fácil porque quando você tá lá parado, você não tá ligado? Realmente. Você senta, digita, você não precisa ficar com o dedo, ficando ali, ficando com o dedo, tá ligado? Legal mesmo. Vamos ver essa filinha, como é que tá. Gente, eu tô com medo dessa fila. Porque o Mário comeu, eu não, né? Olha isso. Ó, o Mário achou o teclado. Se for comprar... Da Apple, R$179, quase pelo que a gente falou. Você for comprar esse aqui da Logitech, $200, mais caro ainda. Ué? Não é da Apple e... Que doideira. Então, é tirar meio que comprar elas por elas. Eu preferi o MacBook, mas depende muito da pessoa, né? Vai mais de você agora. Meus queridos, vamos comprar. Mas estamos aqui na fila. E é de uma hora, né? Eu desisti, eu não tô mais aqui. Eu vou no céu, eu vou na cama agora, deitadinho. Desligou. Cara, uma hora já deu pronto. Então, o cara falou que provavelmente é menos de uma hora, não é uma hora, mas já que estamos aqui mesmo, né? Mas, inclusive, a gente não vai pegar uma hora porque a gente tá aqui um tempinho, ela ficou lá escolhendo, passando com o vendedor. Porque ela vai escolher e aí depois a gente pega essa fila aqui pra pagar. Então, exatamente, tem que pagar. Ele escolheu, né? Eu tenho que estar com a decisão, falar que era essa cor, pau, pum. Qual que você queria? O Pro? Ou o Pro? O Pro é muito grande. Acho que eu vou querer o Air. Agora a cor. Sim, normal, né? Ou é muito
preto, parceiro, que eu uso e fica bonito. Você nem gosta da Apple? Você fala que a Apple dá pra trabalhar? Não. Como design eu não gosto. Tem pessoas que gostam, depende, é porque depende muito da pessoa. Tem pessoas que amam trabalhar com ela. Eu não. Eu odeio trabalhar com ela. Eu olho pra ela e falo assim, e... A gente, Sussu tá aqui comprando já o tablet dela, depois de uma fila gigantesca. Aquele lá que você vai pegar, o pequenininho? Ei. Não. Ah, tá. Ó, quem tá saindo de iPad de novo. E aí, tá feliz? Estão. Comprou o rosa? Eu comprei o cinza, mas aí depois eu mudei de ideia, comprei o rosa. A mulher ficou doida comigo, mas deu tudo certo. Ah, agora bom. Vamos testar e fazer um unboxing. Aproveita logo e já vamos comprar seu Tesla. Já tá saindo aqui já. Meu Deus. Bora lá comprar agora. Ó, você aqui, consegue... ó. Ainda vai descontar aqui, ó, 7.500 dólares do seu tax anual. Que tax? Bora lá, cara. Vai, compra seu Tesla agora. Super. Gente, olha, é uma loja só da Hello Kitty e coisas do Japão. Achei chique. Cara, aqui tem um pouquinho de tudo. A gente tem aqui, ó, parece um protetor, sei lá, do Mickey. Temos aqui, eu não sei o que é isso aqui, ó, alguma coisa de gelatina, parece. Acho que é tudo máscara. É, tudo máscara aqui. Temos perfumes aqui atrás também. Coisas de maquiagem lá de cá. Temos um pintinho amarelinho aqui. O cheiro não é muito bom. Ai, que lindo. Olha, brilha. Deixa eu ver, tá bom. Bom? O cheiro é bom, tem cheiro de bebê. Caraca. Nossa, muito bom. Compra. Será que vai brilhar? Brilha. Brilha, ó. Aqui, ó, tá brilhando. Deixa eu ver o que é isso. Cheiro de... Maçã. Galera, dá pra perceber que a loja vendeu bastante, porque olha isso aqui, a maioria das coisas estão vazias, gente. E não deve ser barato, tenho certeza. E você vai comprar nada? Ah, não vi nada assim que eu preciso. Porque é tudo caixinha, negócio pra cabelo, sabe? É, acho que é negócio mais pra criança, ou então pra gente gosta. Sem dúvida pra criança, tem carrinho do Hot Wheels ali. Pra colecionador, ou pra criança. Mas a gente é uma gente. Gente, eu comprei um iPad pra escola, olha. Sick, né? E ela falou, sabe por quê, gente? Ela vai me dar um PS5. Que mentira! Mentira, é rosinha, olha. Que fofo! Fofo, né? Mas isso é um iPad? É. É o dos mais novos. Joga com o meu bebê. Não. Papai não tem nenhum. É, gente, já vai, ela abriu. Cadê? Deixa eu ver. Você tá feliz? Sim. Assim? Comprar na Apple é sempre bom. Revitalizante. Deixa eu ver. Ai, caraca. Ai, calica. Ah, por que você não comprou pra mim também? Eu queria um também. Pra que eu vou ter um tablet? Eu não sei. Não tem utilidade nenhuma, mas eu queria um. Vai ficar querendo. Vai ficar querendo? Calma, gente. Ué, não deu certo. Pera. Falhou. Falhou. Ah, não sou assim não, só sair rasgando, jogando a caixa na parede, bem longe. Ai, que bom, é abrir. Apple. Vocês já viram que eu comecei a Apple? Não consigo abrir. Te ajuda? Talvez. Tadã! Eu quero a caixa. Tá, o que você quer a caixa? Pode dizer que eu tenho. Bonito. Bonito. Já. Grande. Grande. Ah, é. Na minha cabeça. Cara, que rosinha mesmo, mano. É um rosa gold, né? É. Rosa, como é que fala isso em português? É rose gold. Não, em português. Rosa. Em inglês. Português, acho que é tipo, é um rosa dourado. Ih, tá, é, coloquei errado. Já fiz errado o negócio. Gente, muito lindo. É lindo porque a nova geração, ela é meio que sem borda, praticamente. Não é uma borda gigante igual era antigamente. Nossa, ele é lindo mesmo, hein? Lindo, né? Aí a caneta, você disse que vai fazer o quê? Pegar da sua mãe? Pegar da minha mãe? Ela chegou assim... Quando sim, seu relógio? Ela chegou assim, ah, eu não vou comprar caneta. Eu falei, não, compra caneta, você vai precisar usar, você gosta de passar os livros, você gosta de fazer marcação nos seus livros e tal. Minha mãe tem, eu pego dela. Errado ela não tá, né? Hello. Hello, how are you? Essa aqui é... Hello em... Japonês, é... Ali tá escrito Baka.
Nossa, eu gosto dessa fonte. Olá! Olá, quer dizer, né? Agora ela vai terminar de fazer o cadastro dela lá e pronto. E aí? É isso. Agora, a única... o que você precisa agora comprar pra faculdade? Aí, agora é... Cara, sabe uma coisa que a gente podia fazer? Tá, você comprou o Mac que vai ser essencial pra sua faculdade. Você vai precisar... Mac não. Comprou o iPad que vai ser essencial pra sua faculdade por conta que você vai ter que... Tem muitos livros, você precisa ler. E você ficar fazendo pelo celular e às vezes... Mano, ela já estudou, pra você ter ideia, na fila da Universal. A gente, num brinquedo... Normalmente, esse brinquedo aqui pode depender do dia. Pode ser 15 minutos, pode ser 2 horas. E ela lá na fila do brinquedo Hagrid, ela tá lá estudando, cara. Você tá ligado? Então, pra ela, é bom. Por exemplo, ela leva uma bolsa, pega o iPad e leva na mão e fica estudando. Tipo assim, pra ela é interessante. Mas, você vai estudar, você precisa de outras coisas. Precisa de caderno, lápis, livros, não sei mais o que, marcadores. A gente podia fazer um vídeo comprando os materiais pra faculdade. Não, mas com o iPad eu não precisa mais nada disso. Só precisa da caneta, porque vai ter tudo aqui. Eu vou ter todas as cores de lápis, porque é um aplicativo. Eu não precisa de caneta, precisa de lápis, de papel, não precisa de mais nada. Então, vocês vão esquecer totalmente o que eu falei, que ela não precisa mais nada, só precisa de um iPad. Esse é o futuro, querido. Oh, mas quando você for na sua faculdade, nós vamos mostrar pra gente, né? A gente precisa ver? Sim. Sim? Vou tentar mostrar. Tudo, a gente precisa ver tudo, a faculdade Meu nova. Meu Deus, a faculdade é gigante. Porque a faculdade que ela faz é grande, que é a Valência, bem grande, bem grande. Mas a outra que ela vai fazer é a segunda ou a maior faculdade que tem nos Estados Unidos? Eu acho que é a maior dos Estados Unidos. Não sei se da Flórida ou dos Estados Unidos, mas é a maior. Então imagina a gente vindo, ela filmando tudo da faculdade. Eu queria muito conhecer. Será que eu posso entrar? Não sei, acho que depende do dia. Se for dia de orientação para alunos novos, não pode. Mas se for um dia qualquer, é só andar pelo campus, acho que pode sim. Mas eu quero ir nas festas. Tipo, American Piezinho. As festas de... Qual é o nome daquele negócio? Do grupinho das casas. Sabe? Cada casa tem tipo Alpha, Beta, Ômega, Blade. Claro que tem. Estados Unidos, American Pie. Eu nunca vi esse isso. Negócio. E eu tô nem pra essas coisas. Eu quero... Eu quero ser em tudo. Não vou tanto pra essas coisas, não. Ah, eu vou pra você. E eu vou sim, então, pra festa, tá? Como? E aí? Vou lá, desenrola. Vamos falar, cadê essa ID? Cadê essas coisas? Aqui, Maidi. Você quer ver a Maidi? Ah, quer. Sou piloto de fuga. Vamos lá, tudo de novo. Tá bom, filho. Já, meu Deus. Gente, super, super difícil, hein, minha senha, gente. Quem sabe, sabe. Quem não sabe, se sacode. Eu vou... Como eu não tinha iPad nunca, então... Eu tive uma vez um mini há muito, muito tempo atrás. Assim, acho que foi o primeiro iPad mini que saiu, em 2013, sei lá. Um negócio assim, eu tive. Mas assim, faz muito tempo, então eu vou fingir que tem um novo. Porque eu não sei nada. Então, vamos ver. Não transferi nada. Agora a gente vem, finge que leu tudo. Fala que tá concordando com tudo. E em alguns minutos, o Mário vai dormir. O quê? Eu tô esperando você terminar com figura aí. O Mário tá morrendo de sono. Em alguns minutos, eu vou poder desfrutar do meu iPad maravilhoso. Gente, sério, mas o design tá lindo, lindo, lindo. A borda não tem quase nada. Mas eu acho que no futuro não vai ter, tipo, borda nenhuma. O que eu acho que vai deixar mais bonito ainda. E maior a tela, né? Então, esse que eu comprei é o Air, que é, acho que, um dos mais tops de linha, tirando o Pro. A única diferença do Pro e o Air, $100 de diferença, e o Pro é bem, bem gigante. Aí, pra mim, não tem tanta vantagem, porque era muito grande. Estão pedindo, já estão pedindo pra eu adicionar meu cartão aqui, gente. Eu nem comecei já, né? Mas tudo bem. Eu acabei de fazer uma compra, querendo que eu faça outra. Não tô entendendo. Gente, ó. Ué... Já tem todos os aplicativos aí? Não, porque eu botei que é totalmente diferente. Eu botei que eu nunca tive um iPad. Então eu tenho que baixar o que eu quiser agora. E eu vou roubar o negócio da minha mãe pra fazer minhas anotações. Vamos ver como é que é. Pegar emprestado. Isso aí. Mas amor, lá quando a gente viu, tinha várias canetinhas e não funcionava nos negócios. Será que tem que conectar via pelo Bluetooth ou assim? Ah, Bluetooth ia carregar, porque provavelmente aquelas não estavam carregadas. Não entendi. Então tá, vai lá, fico esperando você que eu quero desenhar. Desenhar uma Braid aí. Tristeza de uma pessoa que comprou um MacBook novo e com entrada diferente. Gente, isso aqui é do iPad antigo. Aí a novo é o C, aí não vai. Eu ia carregar, nem vai.
Mas não vai nem se descarregar? Não funciona? Não. Isso aqui, a canetinha tem que carregar. Tem que comprar isso aqui novo. Porque isso aqui começa a desgastar. Aí é pra todo rei, mimimi. Então é isso. Você não tem caneta. Você tem que comprar caneta de qualquer jeito. É. Nossa, chocada. Parabéns. Mais dinheiro pra você gastar. É, eu fiz um armenguezinho aqui, né? Pra ver se a gente consegue carregar. Que é literalmente, eu coloquei a caneta aqui no meu celular. Deixei um tempinho aqui. A Suélia tá contando aqui que ela conseguiu. Que ela cadastrou a conta dela, da Apple, né? E ela tá vendo as fanfics que ela criava quando era mais jovem. Quanto tempo foi que você fez mesmo? Umas seis? Seis temporadas ou seis fanfics diferentes? Calma aí, ó. Porque não sabe, fanfic era quando você gostava de um famoso e aí você criava uma história ou com você, ou com, sei lá, quem que você quisesse, ou com a própria pessoa que estava lendo. Aí o nome era SN. SN quer dizer seu nome. E aí você criava. E eu, na época, era muito, muito criativa e não fazia nada da minha vida. E aí eu criei exatamente três tipos de fanfic. E cada fanfic tinha 30 capítulos e cada capítulo... E cada... E seis temporadas. E cada temporada tinha 30 capítulos. Ou seja, faz as contas aí. 30 vezes 6... Aí depois de tudo, vezes 3. Mano, eu era uma escritora. Menina cheia de talentos, a gente vai descobrindo assim. Sua mãe falou que era pelo Bluetooth? Era pelo Bluetooth. Agora, a pergunta que eu não quero calar é, como que eu ligo uma caneta? Ah, tá ligada já. Chegar perto, vai. Não tem um botãozinho? Não. Não tem nada. É, vai ter que ir pra carregar, é isso. Vou comprar uma nova. Talvez essa aí não vai. É. Então, o próximo vídeo a gente comprando a caneta. Comprando a caneta. Gente do céu. O que você tá fazendo aí? Vou escrever uma notícia muito boa pra vocês. Um bilhetinho muito bom pra vocês, ó. Vamos lá ver, rapaziada. Não, pera. Como é que... Olha o bilhetinho dela aqui, ó. Como é que coisa aqui? Ah, não sei. É seu? Ó. Ah lá, descobriu. Vamos lá, vai. É um iPhone normal, né? Porém, nossa senhora. Até que bonita essa letra, hein? Tá horrível. Então aí. Dá like. Então é isso, rapaziada. Se eu deixar mensagem pra vocês aí, vocês já sabem como fazer, né? Se inscrever no canal, deixar seu like, deixar seu comentário, que ajuda a gente a estar produzindo muito, muito, muito mais conteúdo aqui pra vocês. E também nos ajuda a dar um apoio moral pra gente estar sempre atrás de novas coisas aqui pra vocês. Espero muito que tenham gostado desse vídeo. Mano, foi um vídeo que a gente acabou perdendo o dia inteiro, porque a gente ficou muito tempo lá na Apple pra escolher o produto, pra depois ir comprar. E assim, isso sabe como é, né? Então, por favor, faz favor pra gente. Então, faz um favor. Dá like. Compartilha, que sim, mais pessoas possam ver essa grandiosa produto de pedaço de tecnologia. Grandiosa, maravilhosa. Então é isso, e outra coisa que eu quero falar pra você, feliz ano novo a todos que estão assistindo esse vídeo. Provavelmente esse vídeo sai na terça-feira é dia 2, então feliz ano novo pra todos. Muito obrigado por tudo mesmo que vocês fizeram por a gente. Todo o apoio de todos que estão aí comentando, dando like, mandando pros seus amigos, se inscrevendo. Mano, a gente chegou a quase a nossa métrica de 8 mil inscritos, a gente chegou a 7.400, a meta era 8 mil até o final do ano, então faltou apenas 500 inscritos. Então, muito, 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 muito obrigado mesmo. Quero agradecer a vocês por todo esse apoio mesmo. E pro próximo ano a gente vai vir trazendo muito, muito mais coisa muito top pra vocês, tá bom? É isso. E outra coisa também que eu falar pra vocês. A meta de 2014 vai vir muito maior. 2014! 2024! Vai vir muito maior. Valeu, falou, é nóis, tchau! Mano, 2014 é ótimo. Tá me zoando aí, é? Eu sim, vou te zoar até 2014.